Tira a borracha aí. Mais pra lá. Vai baixar. Tira a borracha aí. Joga um pouquinho pra lá, né? Vai. Baixa. Baixar aí, ó. Não quer baixar o berço da bandeja lá não? Bater na bandeja pra descer o berço? Pega a marreta. Tira esse fio de cima aí, então vai pegar. Vamos. Pera aí. Vem, Marco. Cadê? Vem. Joga um pouquinho pra lá, viu, Cleiton? Vai. Um pouquinho pra cá. Dá um levezinho pra cima, tá pegando a base, ó. Aí. Vamos um pouquinho. Aí, pode ir. Pode ir. Pode ir. Esperar o tubo não. É um pouquinho pra cima. Levanta um pouquinho. Combustível aviado, Tubo desse lado aí, Bruno. combustível aviado. Combustível virou, tombou, né? Olha, tudo bem? Tá pegando o tubo aí de Levanta baixo. um pouquinho. Não, tá. Vamos um pouquinho pra cá, ó. É porque pegou na base, lá na frente. Pode ir um pouquinho pra frente. Pequeno tubo, vamos. Aí. Ele tá topando em algum lugar porque você tá virando. Levante mais. Levante ele mais. Vou dar uma valadinha pro lado. É do lado que vai levantar o tubo, né? Aqui tá pegando aqui. Tá pegando lá.